É hoje, chegou o grande dia, finalíssima, UEFA Champions League em disputa para você ligado no FIFA. Eu, Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Para não deixar escapar nada do nosso microfone e da nossa lente. Chegou o dia, grande dia, teremos grito de é campeão daqui a pouquinho. É Barcelona contra Paris Saint-Germain. É um grande momento para o futebol, Villani. A temporada foi longa na UEFA Champions League. E hoje, finalmente, o campeão vai ser conhecido. Acho normal que a ansiedade esteja presente nesse momento da festa. Só espero que isso não atrapalhe o desempenho em campo. Olha como o Barcelona começa o jogo. No gol Ter Stegen. Dembélé começa com Memphis. Eles jogam abertos. E Aubameyang fecha a escalação do ataque. Final da UEFA Champions League. O Paris Saint-Germain em campo. Mas a primeira final continental foi outra, Caioba. Tá lembrado? Tô. Foi na Recopa Europeia em 1996. Uma competição que já não existe mais. E o PSG foi campeão com uma vitória por 1 a 0 na final sobre o Rapid Viena. Paris Saint-Germain confirmado, escalado. Donnarumma no gol. Marquinhos é titular com Kimpembe no miolo da defesa. Verratti aparece com Danilo pelo meio. E ainda tem Mbappé no comando do ataque. Hoje a gente vê várias e várias camisas do PSG na rua. Mas não foi sempre assim não, Caioba. O crescimento e a popularidade são muito recentes mesmo. Na temporada 2009-2010, por exemplo, o PSG terminou em 13º. No ano seguinte, 2011, o clube foi vendido, chegou a dinheiro e aí começou esse crescimento todo. Neymar carrega, puxa o ataque. Neymar! E gol! Aberto o placar da decisão da UEFA Champions League, Caio Ribeiro. Uma vantagem importante que muda a cara da partida. Vamos ver como as equipes vão reagir. Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária. E quando chega na cara, assim pro Mbappé, não tem volta, Villani. Só um milagre salvava essa. Tem disputa, o combate está aberto. Neymar. Vai carregando no ataque. Não deu em nada, a bola fica com a defesa. O Barcelona vem para o ataque. Defesaça, que bola forte! Escanteio, pode vir, bola na área. Escanteio é curto. Manda pro meio da área. Pega o goleiro. Sensacional. Que tempo de reação, Caio. Ele pega demais, Villani. A bola veio de muito perto. E ele quase não teve tempo de reagir. E o técnico tá ali agitado na beira do gramado. Não esconde a decepção por essa bola não ter entrado.
seria o gol de empate, Vilani. Bateu curtinho, ali mesmo no canto. Mandou lá na segunda trave. E a arbitragem anula o gol. O grito de gol fica preso na garganta, Caio. E acertou, Guga. Não dá pra reclamar de nada. Danilo Pereira. Nuno Mendes. Neymar. Dá o bote. Limpo, legal. O Barcelona perde a bola. Interceptado no lance. Neymar. Paredes. Entrada limpa do Busquets. Sem falta. De Jong toca, mas toca mal. É falta. Teve que voltar atrás na vantagem. Falando da história do Barcelona na UEFA Champions League, vamos lembrar nosso Ronaldinho Gaúcho, Caioba. Ele marcou 14 gols pelo Barça em jogos de Champions. Tá bom pra você? Tá ótimo. Jogava de... Que chance pra empatar! Chega pra isolar, mata a chance! Sai a bola. Lateral confirmado. O PSG tá cheio de espaço pra jogar da beira do campo. Posição boa pra cruzar. Sofre o desarme, ela sai. Ganha escanteio. Tentativa de cobrança curta. Dividida limpa. Eles desperdiçam a posse. Carrega Mbappé. Puxa o ataque. Mbappé. A posse é deles. O lado do campo está aberto. Desce o Barça. Atenção. Desce com opção para o passe. Pegou. Atenção. Tem rebote. Paredes. Mbappé. Achraf Hakimi. Esse é o jogo de paciência. Eles estão procurando espaço na defesa, tocando de pé em pé. Intercepta a bola no ataque. Frank De Jong. No vazio, acha arrancada. Se fecha, tem perigo ainda. Salvo o goleiro, pertinho, pertinho, Caio. Finalização a queima-roupa. Que defesaça, Vilani. Preferiu a bola curtinha. Dembélé corta pra dentro. Opa! Não dá pra comemorar. Impedimento no lance, Caioba. Típico lance de desatenção, Vilani. Ignorou a linha de impedimento. Danilo Pereira. Bola levantada na direção do Neymar. Ganha campo o PSG. O ataque era bom, eles perdem a posse.
boa bola enfiada. Olha só para empatar, atenção! Gol! Para empatar a decisão, Caio! Tudo igual no placar de novo, Vilani. Vamos ver quem tem mais iniciativa para buscar esse título. E tá aí o replay. Jogada de linha de fundo com uma linda bola cruzada para trás. E aí ele ficou de cara pro gol. Não tinha como errar. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Se o Neymar quiser, tem espaço pela lateral, liberdade para ele. Cruzou mal, facilitou, bola para a defesa. Chegamos ao fim da primeira etapa, jogo disputado, apertado, por enquanto 1-1. O placar tá igual e a opinião é de Caio Ribeiro. Vamos ver quem vai tomar mais iniciativa no segundo tempo. Vilani, a tendência é que o jogo continue brigado até o... Bola rolando! Segundo tempo, final UEFA Champions League para você! Mbappé. Porta fechada, não tem outro jeito, tem que tocar. A defesa recupera a posse de bola. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Desce no contra-ataque. Tava atento, afastou bem o cruzamento. Leandro Paredes. Neymar, que chance, pode cruzar. Interceptado, era bom o lance. Livre, livre, quero ver. Segue no ataque. Gol! Eles passam à frente no placar na grande decisão da UEFA Champions League. Gol importantíssimo. E não vai sair barato. Deve vir uma blitz para tentar o empate por aí. De olho no placar. 2-1. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Desce para o ataque. Olha o gol do Dembélé. Chicotada nela. Não valeu. Subiu a bandeira. Arbitragem anula o gol. E anula corretamente. Nenhuma dúvida sobre o posicionamento adiantado. Etapa final, atrás o placar não tem jeito, o treinador quebra a cabeça, lança a mão do banco. Bola para fora, arremesso marcado. Olha aí o replay, Vilani. O time acertou um belo cruzamento pelo lado do campo. E daí saiu a finalização, precisa, de perto. E foi só sair pro abraço.
rolando. 3-1 no placar. Neymar. Kimpembe. Mbappé. Carrega Mbappé. Puxa o ataque. Divide no campo inimigo e retoma. Bola em profundidade. Pega o goleiro. Finalizou muito mal. Tava de frente pro crime, Caio. Praticamente recuou. O goleiro não teve dificuldade nenhuma para agarrar essa bola. Desperdiçou uma ótima chance de gol. Alteração para injetar ânimo no time. No segundo tempo, falta pouco. Mbappé recebe. Levava perigo, mas é só tiro de meta. Apanhou da bola. O lado do campo tá aberto, desce o Barça, atenção. Bate na trave e vai embora de voleio, ele quase faz um golaço, me conta, Caio. Conclusão com um chute muito difícil e foi por muito, muito pouco que não conseguiu marcar o gol. Marquinhos. Neymar. Aí não, Ney. Neymar perdeu. Atenção, tá livre. Gol! De voleio sensacional. Chicotada na cara dela. Olha aí o replay do lance. O gol começa com um belo cruzamento para a área. E aí o Aubameyang tirou onda com esse voleio. Que golaço ele fez. Gol de craque. Mais um gol na conta. E o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. Jogo de um time só. A vantagem só aumenta. Lionel Messi. Recupera sem falta. Neymar com ela. Eles recuperam a bola na defesa. Na moral. Marquinhos. Eles recuperam a posse da bola. Pra fazer. Donnarumma tava nela. Errou o passe. Deu de presente. Corta a bola ali. Pode cruzar na área. Vantagem, continua no lance o Barcelona. Pega o goleiro. Fica sem ela o Aubameyang, perdeu. Atenção, pode sair o contra-ataque. Vinaldo. Gueye. De Jong, entrada limpa para ele. Bola recuperada. Linda enfiada, tem perigo. Vai bem o goleiro, defende. Danilo Pereira. Gueye.
Vantagem, continua com o PSG. Apita o árbitro, acabou! A Europa é do Barcelona, campeão da UEFA Champions League, Caio. Não é à toa que é mais do que um clube. Esse é o lema do Barcelona. Ele sempre entra como um dos favoritos. E conquistaram o título mais uma vez. Mais uma Champions para a sala de troféus. Mais uma para a conta do Barça. Aí a rapaziada do Barça, em direção ao pódio, loucos para segurar a taça de campeão da UEFA Champions League. Não é só ser campeão e conquistar o troféu, Villani. É a maneira como o Barcelona se impõe sobre os adversários. Olha que conquista, mais uma para conta do Barça. É agora, vão erguer o caneco, a orelhuda, a taça é sua, culé. O Barcelona é o grande campeão da UEFA Champions League. Que grande momento para esse grupo, Villani. Tem que aproveitar cada segundo da festa. Muita festa dos jogadores do Barcelona, agora na comunhão com a torcida que veio prestigiar o time. O time é campeão da UEFA Champions League e nada mais justo do que reconhecer a importância de quem apoiou do início ao fim. Toda rapaziada pra foto, flashes e mais flashes, eles são os campeões da Copa. É o momento de descontração, de celebração, tem que festejar mesmo.